voltei para as outras fases e basicamente consegui todas as joias que eu tinha perdido. Então está na hora de irmos para a próxima fase. Peraí. Antes de eu fazer algo tão absurdo quanto ir para a fase, deixa eu analisar cuidadosamente se vai ter mais uma outra fase depois disso. Tem duas citas que ainda faltam, portanto, é aqui que eu tô dizendo. Isso aqui ainda não vai ser a última fase do jogo, mas... Castelo do Cortex. Eu acredito que isso aqui vai ser uma tortura. E a próxima fase eu absolutamente não vou fazer nesse episódio. Ninguém vai me convencer a fazer nesse episódio. Isso seria algo completamente insano. A propósito, legal que aqui dá pra ver todos os retratos aqui da família do Cortex, etc. E Tiny Tiger aqui também, a propósito, por algum motivo. Mas... olha, eu discordo, honestamente, isso aqui tá parecendo bastante linear. Tão linear, inclusive, quanto uma frase de Crash Bandicoot. Então... eu não tenho como concluir essa piada aqui, mas... Ok, tudo bem. Coisa principal a se fazer, simplesmente, não morrer. Lembre-se desse simples fato aqui. Ok, o que, que é isso que eu estou observando aqui? O que é isso? Uau! Eu estou chocado com o fato daquilo ter dado certo. Ok. Tá, compreendo o que você tem que fazer, é simples. E já vi que isso aqui vai ser basicamente a gimmick da fase inteira, não é? Ok. Meu, não gostei do que tinha acontecido ali, mas... Nós temos... Ok, quer saber? Não importa se a gente vai ter terra firme ou não. Eu... sobrevivi na base do milagre ali. Meu, que há com os checkpoints frequentes aqui, quer saber, pouco importa. Será que isso aqui vai ser uma fase que vai basicamente ter todas as gimmicks de máscara? Porque acredito que isso aqui vai ser uma fase que vai ter todas as gimmicks de máscara. Ok, eu tenho que pegar aquilo ali em cima. Que é... ok. Que é bem tranquilo de se conseguir, pra falar a verdade. Ok, coloca isso. Eu quase fui atingido ali de uma maneira realmente ridícula por falta de atenção. Ok, tudo bem. Não. Melhor fazer isso aqui com muito cuidado. Muito cuidado mesmo. Eu que não vou querer perder a minha oportunidade de conseguir a fita. Especialmente nesse ponto do jogo, mas... depois disso aqui, acredito que eu vou fazer as fitas... ou não... tô gostando disso aqui. Ok, quer saber? Eu pensava que isso seria muito pior do que acabou sendo. E agora nós temos um checkpoint. Muito bom, mas ainda não é a fita. Ok, o quão longa vai ser essa fase? Porque, tipo, basicamente o que eu encontrei até agora tá sendo bem razoável e tá seguindo num ritmo realmente bom e, tipo, isso me preocupa. Isso é exatamente o tipo de coisa que causa preocupação pra mim de uma maneira completamente justificada. Ok. Explode tudo. Fantástico. Oh, isso é realmente legal. Gostei desse... Ok. Não era tão complicado assim quanto eu pensava. Mas eu não tô gostando... Ok. Oh, não! Eu fiz aquilo me atingir! Absoluta vergonha! Não, Aquaco! Por que eu fui te perder enquanto eu estava num bônus? Ah! Ah, tristeza, eu... Ok, isso não foi um erro. O que é isso? Oh, meu Deus, o que é isso?
Ok, algo que realmente não é tão ruim quanto parece. Eu acho. Realmente não era tão ruim quanto eu pensava. Ei, 37 caixas. Consegui de primeira. Oh, não, isso aqui vai ser uma fase longa. Tava parecendo que tava com um ritmo bom ali, mas vai ser uma fase longa. Vai ser uma fase longa que eu queria fazer sem delongas, mas vai ter muitas delongas. Oh, não! Isso não é o que eu quero, mas tudo bem. Ok. Ei, vocês não me distraiam aqui. Oh, ok, assim que isso funciona aqui. Ok. Que eu... Oh, ok, demorou. Demorou. Mas tá valendo. Ok. Vamos lá. Ok, tem mais alguma coisa ali embaixo? Acredito que não. Ok, agora a coisa tá complicando. Eu tinha bastante confiança, mas... Olha, basicamente, toda vez que eu uso essa bendita máscara, eu nunca estou completamente confiante que eu estou sob controle de minhas próprias ações, mesmo sabendo que eu basicamente estou. Oh, ok, o quê? Ok. Estava meio que sendo um salto às cegas, mas felizmente não. Beleza, agora ponta cabeça e... normal. Isso absolutamente é o que eu posso fazer com tranquilidade. Ok, eu tô vendo você ali. Eu tô te vendo, Aqua. Oh! Desconfortável. E agora a mesma coisa? Absolutamente. Ok, bem fácil, bem tranquilo, bem relaxante. E felizmente isso não é... Oh. Não! A minha inteligência! Notavelmente tirando férias ali. Ok. Uma pancada acaba comigo. Cadê a fita? Fita, você deveria estar aqui. Ok, o que raios é isso? Eu acho que eu posso ficar agachado aqui e ver tudo em paz. Ok, sim, eu posso. Meu timing não é muito bom. Oh, você fica girando aqui em cima. Não! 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 é isso que acontece quando você... Oh, o que eu tô fazendo? Quando você tem um monte de cuidado, mas mesmo assim não funciona. Dá pra ficar... Eu acabei de descobrir algo tremendo! Ok. Dá pra você ficar nas beiradas dos lasers... E eu acho que isso poderia ter me ajudado no passado, mas é, ali se eu simplesmente tivesse me apressado, eu não teria tido os problemas que eu tive aqui. Paciência. Meu, que raios você tem que fazer aqui, afinal? Oh, isso! Olha, isso é menos uma plataforma que você tem que utilizar para seguir em frente, mas um obstáculo... que tá querendo te transformar em duas metades. Só que, infelizmente, nós não somos planárias. Então... Ok, bom, isso foi... Foi extremamente triste. Isso foi extremamente triste. Ok, tudo bem, tanto faz. Yes! Perde a máscara. Perde a máscara agora mesmo. Ok, agora a gente vai ter... as trocas aqui... Ok, tudo bem. Tanto fa... Oh! Ok, temos gimmicks. Ok. Isso aqui é 200% level design de Home Hack. Só dizendo. Tipo, olha pra isso. Simplesmente você trocando de máscaras desse jeito. Eu tô amando. Aqui, ok, qual é? Ah. Peraí, o quê? Peraí, o quê? Mas, quer saber? Tanto faz. Eu achava que eu tinha feito tudo certo, mas... Oh, a fita está aqui! Ok, bom. Agora eu sei o que eu preciso fazer na minha tentativa pra valer.
Ok. Isso é o que eu preciso fazer na minha tentativa pra valer. E eu acho que isso aqui vai ser, tipo, o último segmento antes da gente terminar a fase, simplesmente levando em consideração as coisas ali. Mas, olha, uma coisa que ia melhorar de uma maneira significativa as tentativas... Oh, peraí. Isso simplesmente não está operando da maneira correta. E yeah, eu acho que isso... Isso é o que é... Ok, agora... O que, que eu faço com essa máscara aqui? Exatamente, a situação... Parece um pouquinho complicada. Não é tão complicada. Ok, lá vamos nós. E agora, câmera lenta. Seguida de inversão. Ok. Agora, basicamente, nós estamos jogando... Não! Ok, quer saber? Não importa coletar isso neste exato momento. A gente está basicamente jogando Panic Porcupine aqui. A gente está nessa parte da absoluta situação aqui. Ok, já conseguiu o suficiente para a fantasia. Ok, explode tudo, fantástico. Posso deixar tudo em câmera lenta para passar por aqui. Ótimo. Espero que eu não tenha perdido nenhuma caixa, que eu sinto que pode ter acontecido ali. Oh, meu Deus, esse jogo tinha que ter muito mais fases com esse tipo de gimmick aqui. Eu simplesmente adorei essa fase. Do início até o fim, foi provavelmente uma das melhores fases de Crash que eu já joguei na minha vida. Simplesmente excelente de diversas maneiras. Mas é uma coisa que eu esqueci de dizer, que tinha uma fase que eu tinha ignorado completamente com outros personagens, mas... Yeah. E agora nós temos Crash Morcego, porque sim. Ok, é uma boa fantasia, sem dúvida alguma, que você pode utilizar, mas... vamos em frente. Honestamente, eu nem sei porque eu tô tão preocupado aqui com a possibilidade de morrer antes de eu chegar ali. Tipo, eu meio que consegui fazer isso tudo aqui com uma quantidade bem razoável de tranquilidade. Tipo, isso não é tão difícil, é facilmente identificável o que você precisa fazer. Eu acho que é até, sei lá, uma fase que acaba condizendo bem até com tentativas de speedrun. O que geralmente não é o que acontece com a maior parte dessas fases. É! Eu sei! Eu não sou speedrunner. Não tem como eu realmente julgar isso aqui. Tem bastante... Ok, yeah. Preciso me lembrar, novamente, que apesar de tudo que eu estou dizendo, eu estou jogando um mod, e por mérito de estar jogando um mod, eu não me lembro como a situação era originalmente. Tipo, algo me diz que todos esses checkpoints não existiam na versão original da fase. Só dizendo. Só sentindo nos meus ossos como se fosse flúor. Provavelmente uma das experiências mais assustadoras que um ser humano poderia sentir. Sequer dá pra sentir flúor de ácido hidrofluórico devorando... Não! Ah, qual é? Devorando seus ossos? Tipo, isso quer dói ou é invencível? Invencível? Invisível? E você simplesmente só descobre depois no hospital que você está sofrendo uma terrível história. Olha, quer saber? Pra falar a verdade, eu acho que todo o flúor nesse caso provavelmente faria o seu coração parar antes de entrar nos seus ossos, agora que eu tô pensando. Então, eu tô pensando um pouquinho demais ali e me distraindo demais com todo o resto. Qual é? Eu tava tão perto, tão próximo. Nem tenho certeza de como
eu morri exatamente. Foi só uma questão de julgamento menos que ideal ali, mas tudo bem. Eu sei o que fazer. Novamente, é tudo facilmente identificável. Dá pra você até acelerar tudo se você quiser. E vai estar tudo certo. É uma sequência simples de... Não, yeah, isso aqui, sei lá, parece que foi feito por um... Foi feito por um designer diferente de todo o resto do jogo. É um mod, lembre-se, é um mod. Mas, tipo, novamente, é um mod, mas um mod que preserva a maior parte das decisões de design do jogo. Portanto, yeah, talvez os meus elogios aqui da fase sejam completamente justos. Vocês já pensaram nisso? Certamente sim. Tão desconfortável quando você pega aquilo. Quer saber? Tanto faz. Deixa eu simplesmente seguir aqui. Honestamente, eu nem quero utilizar o poder da máscara aqui pela maior parte do tempo, mas tudo bem. E os córtexes lutando ali estão me distraindo com todo o seu diálogo. Provavelmente existe... Peraí, foi aqui que eu morri. Como é que eu consegui executar tal proeza? Eu nem sei, mas tudo bem. Meu, isso aqui não parece seguro, mas é. Meu, ainda bem que eles permitem que você fique ali nas beiradas. Isso parece exatamente o tipo de coisa que jogos desse tipo não fariam. Mas ok, então, isso aqui... Meu, não é nem difícil. Tipo, qual é com os obstáculos realmente simples e fáceis aqui? Isso tá fora do que é esperado para esse jogo. Só dizendo. Ok, e com isso a gente consegue a nossa fita. Tamo bem na fita, nós estamos escutando... Oh. Pera aí, eu tô em... A invencibilidade me traiu! A invencibilidade me traiu completamente. Ok, isso é meio hilário, eu imediatamente perco tudo ali, mas tudo bem. Esse segmento aqui, ele é tão incrível. Ok, tudo bem, é só questão de coletar... Ok? O que eu tenho que coletar e o resto é mole. Ok. Tão fácil, tão extraordinariamente fácil que eu não tenho nem comparação. Oh, meu, isso também é... Peraí. Eu cometi um erro. E eu fui rápido demais. Este foi o meu erro. Peraí. Essa plataforma, esta é a plataforma. Ok, tudo bem. Agora eu sei que ir rápido demais tem consequências trágicas aqui. Eu não irei repetir tais consequências trágicas aqui. Vai estar tudo certo. Acho que eu esperei o suficiente agora. Eu não havia esperado o suficiente naquele momento. Proposta, a impressão minha tá tocando uma música completamente diferente e errada pra essa fase. Ou, sei lá, isso aqui é uma parte que tem um... Ok. Yeah. Como é que eu tô tendo mais problemas aqui? Como é que eu tô tendo mais problemas aqui do que da primeira vez? Eu não tenho certeza. Qual é? Eu só preciso concluir a fase. É só isso que eu preciso fazer. Nada mais e nada menos. Oh, peraí. Ok, perfeito. Tipo, o jogo dá tanto tempo pra gente fazer aquilo que... É bem fantástico. Ok, eu acho que dá pra... Quer saber? Tava pensando em algumas coisas alternativas e diferentes ali que eu poderia fazer que, honestamente, são tão irrelevantes pra mim. Ok, eu acabei... Ok. Eu cometi erros terríveis, mas que eu consegui corrigir. Então a gente termina a fase e isso é 100% aqui. Meu, isso aqui é só questão de 20 minutos pra conseguir fazer tudo aqui. Isso é incomum. Isso é incomum e eu não estou acostumado com isso de modo algum. Mas acredito que esta fase
vai ser a última fase. Eu vou deixar aquilo de lado. E vamos fazer esta fase aqui com o córtex. Vamos em frente. Isso aqui deve ser curto. Yeah, não. Isso aqui vai ser curto. Isso aqui vai ser curto, portanto, vai ser realmente tranquilo. Ok? Excelente. São 68 caixas no total. Oh, propósito. Isso aqui é... Oh, yeah, coisa que estava acontecendo simultaneamente com toda aquela discussão na última fase que a gente fez. Ok. Será que eu preciso atingir esses nitros todos aqui? Provavelmente não. Sempre tem um ponto de exclamação. Lembre-se deste fato. Sempre tem um ponto de exclamação. Ok, eu pensei que tivesse errado ali completamente, mas... quer saber? Tudo bem, tanto faz. Isto é plenamente diferente. Uau, olha só essas caixas secretas aqui. Extremamente fáceis de se ignorar. Ainda tem uma joia que eu preciso coletar aqui no meio disso tudo. Isso vai ser algo importante. Tem alguma coisa aqui? Ahá! Eu sabia! Consegui coletar, apesar de tudo, aquelas umpas, mesmo parecendo que eu não iria. Impressão minha, ou sei lá, o dash que você consegue fazer aqui é tipo um pouquinho mais longo do que deveria ser, porque eu definitivamente sinto isso sendo um pouquinho mais longo do que deveria ser e torna meio que fácil você errar, muito fácil você errar, inclusive, mas tudo bem. Está tudo fluindo realmente... Oh, isso é legal! Meu, o que... que houve aqui com... Oh, isso foi estúpido. Tipo, tem uma arma pra atingir coisas à distância. Por que eu não estou utilizando isso da maneira que eu deveria? Eu não sei. Peraí, por que eu não tinha uma máscara pra me proteger de ser atingido ali? Eu devo ter perdido de alguma maneira idiota. E nem reparei que aquilo tinha acontecido. Ou aquilo é morte instantânea. Quer saber? Tanto faz. Pouco importa. Tô me acelerando um pouquinho demais do que... Pera. Se eu continuar jogando desse jeito, eu vou acabar... Ah, provavelmente tinha sido atingido aqui. Provavelmente vou acabar numa situação ruim. Ok. Atinge isso aqui. Ok, agora acompanha. Ótimo. Ok! Fluiu bem, apesar de tudo. A gente tá basicamente com metade das caixas, exceto que mais, levando tudo em consideração, mas tudo bem. Você provavelmente deveria ter pensado nisso antes de executar o seu plano mirabolante. Ok. Ou não! Ah! Yeah, não, tipo, só isso aqui, sei lá. Pelo mérito delas serem tão difíceis, isso acaba obrigatoriamente melhorando o fluxo de gameplay delas. Eu acho que isso é uma boa maneira de explicar. Uou! Onde raios você estava, Cortex? Simplesmente desafiando as leis do universo, ficando parado no vazio. E, tipo, isso aqui não é nem uma situação de comédia que você fica andando no ar igual um coiote, novamente reforçando que eu não sabia o que fazer ali. Eu sei exatamente o que fazer ali. Ok. É só uma questão de executar perfeitamente aqui. Ok. Fica aí. Deu certo. Muito mais do que eu realmente imaginava. Ok, beleza. Tenho que atingir você. Fico aqui. Transformo você em Kikante. E tá tudo certo. Honestamente, isso continua sendo... Isso continua sendo, sei lá, um quebra-cabeça...
um quebra-cabeça mesmo assim, só que funciona num ritmo bem melhor. Ah, tanto faz. Eu sou você do futuro, seu idiota. Tanto faz. Você é o idiota. Idiota. Peguem ele. Ei, espera aí, por que isso não transformou os inimigos ali em caixas e etc? Ah! Eu perdi uma caixa. Onde? Literalmente onde? Pode parar com essa palhaçada aí. E eu nem consegui nenhuma caixa escondida aqui. Recomeçar a fase. Eu estou completamente indignado com isso aqui. E eu vou agora refazer a fase inteira. Com muito mais cuidado dessa vez. Tipo, qual é? Eu acredito que eu tinha feito tudo ali perfeitamente bem. Tinha prestado atenção em tudo. Quer saber? Eu acho que isso aqui é questão de, tipo, ter tudo fluído tão absurdamente bem que eu acabei ignorando. Yes! Que eu acabei ignorando segredos ali. Porque eu estava ocupado demais me divertindo com o bendito videogame. Não tente me punir por me divertir. Eu falo como se isso fosse de alguma maneira proposital. Mas tudo bem. Ali parecia que eu podia talvez saltar pra lá, mas não. Ok, vejamos. Onde estará a joia oculta? Quer saber, será que tem algum efeito sonoro estilo Metroid Prime indicando a possibilidade da joia oculta? Quer saber? Tanto faz. Sem joias por aqui. Vamos em frente. Não morra dessa maneira, imbecil, jumento. Agora eu tô me apressando por propósito de frustração e os resultados são menos que ideais, mas... Sério, eu pedi uma caixa. E eu pensando que eu tivesse... lembra quando eu tinha dito que me apressando da maneira que eu estava me apressando poderia causar sérios problemas? Pois é, talvez isso. Ok, joia não está ali. Eu sinto que eu posso ter perdido uma quantidade razoável de Wumpas ali, o que é um pouquinho preocupante, mas acredito que não ao mesmo tempo. Eu não confio na possibilidade de eu estar errado ali. Ok. Certamente é nesse lugar... Olha, yeah, lembre-se, você tem salto póstumo ali. Chamar, tipo, salto de coiote de salto póstumo, sei lá. Honestamente, parece um termo que... Funcionaria. Foi essa caixa. Eu simplesmente esqueci completamente dessa caixa. Peraí, como é que raios eu vou coletar essa caixa e sobreviver simultaneamente? Ok, não é tão difícil quanto parece. Porque não parece ser difícil sequer remotamente para início de conversa. Oh, agora eu entendo. Entendo exatamente o que eu fiz de errado aqui. Então, você encontra a joia oculta... Peraí. Então você encontra a joia oculta aqui. Yeah. Isso aqui é até bem óbvio e etc. E permite que você pule aquela parte ali da tarde aqui. Yeah, tudo bem. Ou seja, eu tinha conseguido todas as caixas perfeitamente bem. Mas houve um outro erro que acabou ali comigo. E qual é? Morri nessa parte. Como que eu consegui tal proeza? Boa pergunta. Ok. E a gente já está na última parte da fase e... Oh! Yeah! O motivo disso aqui ter um ritmo tão bom é que na versão original não era tão curto, porque ainda tinha o segmento do Crash depois disso. Eu vivo me esquecendo dos piores excessos existentes aqui em Crash 4 e me forço a lembrar. Mas tudo bem, tanto faz. Isso é tudo
joias obtidas e a gente tá cada vez mais próximo do 100%. E eu acho que com isso eu coletei já todas as skins existentes no jogo, correto? Ou tô completamente errado? Peraí. Ou sim, a fase que eu tinha esquecido, termine o jogo e ganhe todas as medalhas de flashback. Ok, a gente certamente não vai liberar isso. A propósito... Oh, meu Deus. A Coco achou o lote, é meio que incrível. Mas está na hora da gente fazer as fitas de flashback antes que eu esqueça. Quão horríveis essas vão ser aqui exatamente? Oh, peraí, eu vou conseguir fazer todas as fitas de flashback. Tá. Ok. 123 caixas, vamos lá. Peraí, o quê? Ok. Eu absolutamente não tinha nenhuma maneira de fazer isso corretamente. Peraí. Como é que eu destruo essas caixas? Ok, deixa eu ir diretamente pro buraco rapidão aqui. Vou ter que cuidadosamente recalibrar minhas expectativas aqui. Ok. Isso aqui é só questão de time. Ah, entendo. É isso que o jogo queria que eu fizesse. Ok, não é, de maneira alguma. Mas isso aqui continua servindo. Ainda dá pra me recuperar? Não, não dá. Ok. 3, vamos saltar no 2. Perfeito. Ok, agora aqui... Ou... Eu entendo. Ou isso... Eu espero não ter que repetir isso. Ou o que é isso agora? Quer saber? Não sei, tô nem aí. Oh, não! Oh, agora eu vou ter que fazer aquilo de novo. Não! É horrível! Aquilo é timing tremendamente horrível. E difícil de se fazer, não é intuitivo. Ok, quer saber? É extremamente generoso agora que eu tô pensando. Oh, quer saber? Isso aqui é perfeito para meus propósitos. Ok, qual é desse ponto de exclamação? O que você vai fazer? Ok, eu não... Isso vai virar um TNT. Ok, eu acho que eu sei o que eu preciso fazer. Mas ficou no achômetro. Acholotômetro. Ah, eu preciso cessar. Não erre aqui no começo. Agora que eu basicamente sei como fazer tudo aqui, os problemas acabam existindo na execução mais do que tudo. Ok, qual é? Isso não é nem tão difícil assim. Tranquilo. Ok, não, dá pra corrigir isso aqui. Ok. Acredito que isso realmente não é tão complicado quanto parece. Eu posso aqui ficar em paz. Sim, eu posso. Ok. Você vai, então você vem. Eu uso o TNT. E é realmente simples e tranquilo. Ponto de exclamação apertado. Qual é? O checkpoint estava logo ali. Eu não sei o que era pra fazer ali. Ok, isso aqui é definitivamente algo que é bem mais baseado em quebra-cabeça do que em reflexo. Do que em reflexo, como as últimas fitas de flashback? De flashback, isso
me entristece um pouquinho aqui. Flashback deve ser o que sente o Flashpin Soft Blair. Ok. Não. Isso aqui eu posso simplesmente fazer rapidamente, assim que eu sei o que fazer. Aqui eu tenho que me desapressar, senão consequências horríveis aconteceriam. Ok. Quanto a isso... eu morri. Por não notar... os acontecimentos ali. Meu, eu realmente tenho que assistir aquela bendita série... de YouTube Poop. Peraí, Flashpin Soft Blair é YouTube Poop realmente? Ou será que conta mais como um abridged? Eu não tenho certeza. Mas eu certamente deveria, sei lá, assistir Fresh Prince inteiro em ordem antes de assistir a paródia. Certamente. Ou... isso é incrível e fácil de se fazer. Ok, beleza, estamos aqui. E agora o quê? Ok. Eu vagamente compreendo. Pera, isso parece muito mais fácil. Pera. Eu acho que isso é o que eu tenho que fazer. Eu não entendo o que eu tenho que fazer ali. Que raios? E aí, isso detona o... pera aí. Talvez... se isso explodir antes... Não é possível. Simplesmente é impossível. Isso destrói completamente tudo e não tem como eu saltar ali. Isso aqui não é óbvio. Isso aqui não é de maneira alguma óbvio. Evidentemente... isso é a primeira coisa a se fazer aqui. Agora eu destruo isso e agora eu basicamente tenho que fazer... não, isso explode! Ok, eu certamente não sou o único que tá achando isso aqui completamente impossível, não é? Mas qual é? O alcance daquilo é tão absurdo. Ok, eu tava tentando fazer um pulo duplo ali pra destruir aquelas caixas, mas não funcionou. Oh! Ok. Isso de repente foi de difícil pra extremamente fácil. Ok, eu tô gostando disso aqui. Isso aqui, novamente, é extremamente home hack. E bem simples, invariavelmente. Todas as caixas destruídas, ok. Posso fazer isso aqui com calma? Ou... peraí, por quê? Porque você existe. Qual o propósito disso aqui? Isso parece completamente errado, mas tá bom. Isso aqui vai ser uma questão de ordem novamente. Como é que eu consegui fazer aquilo simplesmente no instinto, mesmo sem saber que aquilo é... Tanto faz. Continuar. Ok. Que essa fase seguinte seja mais... peraí. Que essa fase seguinte seja mais baseada em ir rápido
do que em quebra-cabeça. Ok, faltam duas. Ok, agora que é isso, são 119 caixas. Ok, parece tranquilo. Ei, qual é, jogo? Você tá reutilizando alguns quebra-cabeças aqui. Eu estou vendo isso e eu já vi algo suficientemente similar no passado. Eu pensei que eu tivesse destruído aquela caixa, mas... Peraí, o quê? Mas, hein? Ok, Cortex, você já tinha falado aquilo. Não precisa ficar repetindo o que você já disse. Ok, não, isso aqui é genuinamente meio complicado. Isso aqui basicamente quer que você faça algumas coisas obtusas quando... o timer aqui é realmente meio esquisito. Ok, quer saber? Mas, hein? Vocês viram aquele bug? Foi realmente esquisito. Propósito, eu sinto... Para o quê? Ah, a cor já estava indicando completamente o que era. Ok. Tudo bem. Experimento reprovado. Tenho que ver se, tipo, tem mais coisas. Ou absolutamente tem. Tem uma caixa de TNT. Só que isso é uma questão de um vai e vem e não é parte daquele primeiro obstáculo. Ok, tudo bem. Eu acredito entender. Não sei se estou certo ou não sobre o meu entendimento, mas eu acredito que eu entendo ali. Ok, se as caixas estiverem completamente desligadas aqui, isso significa que eu não sei o que significa. Que eu não devo simplesmente me apressar ali. Ok, uso TNT. Isso aqui é simplesmente algo realmente simples. E eu podia... Ok. O que é isso? Temporário. Temporário é o que é isso. Ok, não sabia que aquilo seria caixas temporárias. E é isso. Tá sendo um avanço extremamente em incrementos. Mas acho que assim que eu sei objetivamente o que fazer, vai ser tranquilo. Ok. Fantástico. Peraí. Eu acho que eu fiz a coisa correta aqui. Eu não sei se eu fiz a coisa correta aqui. Não entendo qual foi a piada ali a propósito. Oh, não tô gostando disso. Oh! Ok. Era tudo ok. Será que eu realmente posso dizer que era? Ok, o que isso faz? Oh, isso é aterrorizante. Oh! Ok. Mas deu certo. Oh, qual é? Olha pra isso. Olha o que o jogo quer que eu faça. Eu tenho que ir ali pra cima, mas eu não consigo ver ali em cima. Então... Oh, peraí, tem... Acho que tem plataformas mais ao lado ali, mas... Eu não sei se tá ok ou não está. Tem plataformas ali ao lado. Então tá tudo de boa. Ok, checkpoint. Checkpoint, deixa eu simplesmente fazer isso. Oh, calma. Ok, caixa destruída. E agora a gente vai. Ah, isso foi estressante. Experimento com animais é perda de tempo. Viagem no tempo, grande coisa. Ok. Aparentemente, a entropia já era um pouquinho relevante desde antes do Crash 1. Ligeiramente estou detestando tudo isso aqui. Mas, hein?
Espera aí, não! Ok, eu tenho que deixar isso... O TNT ali por último. Mas eu acho que eu tenho que ativá-lo! Isso não é fácil! Oh! Isso é... terror! Realmente, terror. É o que isso aqui é. Ok, tanto faz. Tanto faz o terror. Vamos. Boing. Então, boing. Pulo duplo, ok. Tudo dando certo. Exceto que eu completamente faço tudo na ordem errada. Ok, tanto faz. Acho que a gente chegou no ponto de dificuldade aqui que... Ah, não! Sabe quando o... A capacidade... De comentar se degenera completamente quando eu jogo hacks difíceis de Mario, o que honestamente acho que não deve ter acontecido faz tempo. Aqui, levando em consideração os últimos que eu joguei. O que eu tô fazendo agora? Tô me concentrando mais em falar do que jogar. Tenho que ficar agachado por mais tempo aqui. Ok. E agora eu salto. Então, caiu aqui. Tipo, isso não é difícil. Isso não é difícil. Eu sei que eu tenho que atrasar o pulo duplo ali. Eu acho que eu nem preciso de um pulo duplo ali pra princípio de conversa. Mas os erros são... Ok, sim, eu preciso do pulo duplo. Ok. Algo muito errado esteve acontecendo ali, mas tanto... TNT! A pior... Eu ia dizer o pior canal de TV, mas isso não chega nem perto. Mas... Ah, não sei. TNT costuma... Bom, costumava ser um monte de reprises quando eu assistia de vez em quando, mas... Eu acho que... No caso... Ou... Nem realmente se aplica considerando... Que é isso, meu Deus? Acho que nem realmente se aplica considerando... Ok, eu preciso fazer isso. Que eu tô falando... Eu só tenho uma chance. Bom, eu só tive uma... Como é que eu chego ali em cima? Pera aí. Oh! Tem que ser um time específico ali no TNT. Enfim. Quando eu assistia, era quando o desenho do Batman ainda passava em TV a cabo. Ok. Quê? E eu repito, quê? Meu, qual é? Isso não precisa... Olha, sabe o que isso aqui tá me lembrando agora? Mais jogos tipo Escape Goat e sei lá o quê, que... Oh, eu entendo. Oh, meu Deus. Isso aqui é basicamente... Ok. Isso não destruiu. Porque eu tenho que... fazer isso. Eu só tenho uma chance. Aí eu... Não consigo saltar. O que é pra eu fazer aqui? Oh, meu Deus, eu não sei o que é. Pra eu fazer ali. Isso tá... Com uma cara tão absurdamente impossível. Que... Ah... Ok, basicamente, o motivo de eu ter errado diversas vezes aqui é que eu não tava andando um pouquinho antes de deslizar, então simplesmente agachada. Ok? Entenderam? Muito bom. Na verdade, é isso que eu tenho que fazer? Bom, já detonei o TNT ali, então... Lá se vai as minhas chances. Ok, quer saber? Deixa eu simplesmente seguir em frente aqui. Ao invés de eu me matar. Que assim pelo menos eu vou ter uma pequena noção. Quê?
Oh, isso tá tão difícil de entender. Eu acho que eu não sou o único que está confuso sobre o que fazer aqui. Ok. Eu não posso nem afirmar aqui que tá tudo bem, porque... isso não é remotamente verdade. O que eu tô fazendo? Tipo, aquele explosivo, obviamente, é pra destruir aquelas três caixas ali em cima. Só que elas só realmente existem quando atingir o TNT ali embaixo. O que eu não posso fazer, se não fazer aquelas caixas explodirem. Porque não tem como eu realmente retornar. Peraí, ou tem? Absolutamente tem. O que eu tô pensando? Tô... sendo realmente burro. Ok. Use o seu cérebro. Use o seu cérebro. Use o seu cérebro. Não é tão difícil assim utilizar o seu cérebro. Eu tô simplesmente pensando que... absurdos vão ocorrer ali. Quê? Eu não sei. Eu não sei. Quem sabe de fato, Cortex? Eu não sei e gostaria de saber quem sabe. Quantas pessoas jogaram esse jogo e concluíram isso aqui? Acredito que não deve ser uma quantidade muito grande delas. Tipo... isso aqui não é questão de... Peraí, é uma chance só! Peraí, não é. Aquilo da respawn, peraí. Eu tô tentando fazer coisas absurdas de novo. Nada disso. Nada de coisas absurdas aqui. Ok. Isso aqui é só questão de ser metódico e calmo. Ok. Não! Sério? Me explodi nesse processo? Tá bom, né? Meu, esse filtro existente aqui não ajuda. Porque a linha ali passa bem na mesma hora que você estaria na tela ali. Bom, você sempre está na tela, mas uma parte importante, tanto faz. Desliza. Meu, ok. Realizar aquela saída é o que tá me deixando extremamente confuso aqui. Sair dali é difícil. Ok, tudo bem, tanto faz. Vamos com calma. Honestamente, acredito que não tem muita calma sobrando pra mim hoje, mas eu posso ficar repetindo isso. Bom, dá pra você utilizar os outros nitros como guia a propósito, caso você esteja em dúvida. Não sei porque você realmente estaria, mas tudo bem. Ok, viu só? Calma! Resulta em sucesso. Ok, agora eu vou simplesmente fazer isso aqui. E com isso a gente destrói isso. E agora eu aperto o botão da bondade enquanto eu estou ali por acidente. Completamente 100%, 200%, 1000% culpa minha. Porque eu fiquei spameando o botão e é ok. Tanto faz, se não é culpa minha, não é relevante. O que é relevante é vencer. Quando a hora aparecer. Ok, isso aqui não exige precisão como eu pensei que exigiria. Isso é bom. Ok. E agora eu desisto pra cá. E isso é um sucesso. O que eu faço aqui, meu Deus? Ok, isso... é... bem tranquilo. O timing aqui... também parecia bem pior do que era. Ou que raios é isso? Ou o que é isso? Eu não entendo o que é isso. Boing. Boing. Ok. Deixa pra lá. Isso é correto? Sim.
Isto foi cortado. Ah! Por que isso tem seu... Ok, ok, ok. Ah! Obrigado. Obrigado, Cortex. Isso foi extremamente estressante. Uf, depois dessa, que raios vai ser a próxima fita de flashback? Eu tô até com medo de sequer verificar mais. Ok, vamos lá, o confronto. Vai ver, isso aqui vai ser curto e vai ter poucas caixas. Isso aqui não vai ser nada desse tipo. Oh, peraí. Peraí. Isso tem um pouquinho de cara de corrida. Oh! O confronto, porque isso aqui não é uma câmera de teste. Isso aqui é simplesmente a fuga. Ou é um evento importante. O Canon de Crash Bandicoot. O que é o... que é pra fazer aqui exatamente? Bom, não destruir aquela caixa, ela vai simplesmente ser... Peraí, aquela caixa vai ou... Sim, aquela caixa vai ser invariavelmente destruída pelo ponto de exclamação. Meu, eu não entendo o que tá acontecendo aqui. Isso me preocupa. Aham, então é isso que acontece ali. Ok, isso não é difícil. Isso não é difícil. Sequer remotamente. Só uma questão de... Oh, peraí. É bem difícil, pra falar a verdade. Difícil o suficiente para eu não entender o que fazer. Quer saber? Só por garantia. Eu vou destruir aquela caixa ali só pra me certificar. Minha precisão que é exigida ali acaba meio que me sabotando. Ok, saí um pouquinho mais tarde do que eu deveria, mas é, o jogo já me treinou bastante em fazer esse tipo de palhaçada. Se bem que isso aqui é um novo tipo de palhaçada, viu só? Viu só? Viu só? Bem tranquilo. Ok, agora a gente faz isso. Quica todas as vezes aqui. Eu esperei demais. Eu esperei demais. Ah, tudo bem, eu consigo. Eu acho que eu consigo. Em teoria eu consigo. E é, eu sei, eu poderia girar no ponto de exclamação ali em cima, mas tipo, isso exigiria, sei lá, precisão demais, que eu acredito não ser capaz de ter ali, então... Peraí, eu dormi no ponto! Ah, ok. Dormindo ou não no ponto, tá tudo... Quer saber? Tanto faz. 3, 4, 5... Ok. Salta, extremamente estressante, de uma maneira desnecessária, mas funciona. Tipo, essa parte aqui eu basicamente já concluí. Agora é só questão de... fazer isso, o que é extremamente estressante. Ah, eu sabia que algo assim aconteceria. Ah, geralmente quando eu tô tentando executar aquele tipo de giro, eu cometo esse erro com tanta frequência. Honestamente, a hitbox do giro eu vivo achando que é ou alta demais ou baixa demais. Naqueles momentos isso, obviamente, me atrapalha com o que eu estou tentando fazer. Ok. Vamos tentar... E agora eu tô errando em coisas realmente básicas. Ok, mas uma coisa eu vou dizer. Lembra quando eu tinha dito que eu queria algo que fosse mais dificuldade, fácil de se compreender, mais difícil de executar, etc, porque eu sou melhor nesse tipo de coisa do que simplesmente ter que resolver um quebra-cabeça inteiro toda santa vez? Pois é, meus pedidos foram atendidos. E eu estou tendo problema. Ok. Oh, não. O
Que tipo de timing vai ser necessário aqui? Ok, isso tá com cara de simples. Ok, o que é isso? Isso é secretamente simples. Ok, corre! E yeah, é, viu só? Peraí, não! Ah, eu não poderia pegar aquele checkpoint. Pegar aquele checkpoint completamente me arruinaria, mas tudo bem, eu tô gostando do design dessa fase bastante. É complicado, mas é super qualidade. Só questão de executar os problemas. Quê? Por favor, não execute problemas, somente execute soluções. Eu sei que executar problemas é realmente mais fácil. Bom, pra falar a verdade, você não executaria soluções se você não executasse problemas primeiro. A não ser que você esteja executando soluções para quem executou problemas e você não necessariamente tem nada a ver. Mas tudo que eu estou dizendo não faz sentido. Eu... Ok. Isso aqui é feito especificamente para você sempre conseguir fazer direito. Que timing é esse, quer saber? Perfeitamente bom e razoável. E normal e tranquilo. Meu, que timing é esse? Oh! Eu... Aquilo é realmente difícil, tipo, você tem que fazer time com algo que tá fora do caminho. Eu sei, dá pra escutar a explosão e utilizar isso pra você se guiar. O problema é que eu fico pego de surpresa pelo quão rápido as caixas aparecem, mas tudo bem. Ah, olha pra tela, olha pra tela, não fique olhando para os números existentes nas bordas como se isso fosse remotamente bom. Ok, lembre-se, novamente também, o pulo duplo é muito mais generoso do que ele parece. Meu, é sempre estressante. É sempre estressante. Mesmo que seja fácil. Isso tudo aqui, fácil. Peraí. Kabum. Eu tenho que saltar antes da explosão. Não, yeah. Eu acho que isso aqui é um pulo equivalente pulo cego no timing. Eu vou ter que fazer um salto não intuitivo ali pra realmente seguir em frente. E eu não vou gostar. E vai demorar para eu conseguir fazer aquilo corretamente. Mas tá tudo ok. 2, 3, 4, 5. Ok. Bastante tempo. Ok. Poderia ter feito isso muito melhor. Poderia ter feito isso muito pior. E essa parte aqui é tão fácil e rápida de se fazer. Mas aqui... Ok. Quer saber? Simplesmente aquilo. Pode não parecer... Pera aí, como raios eu faço isso? Ok. É simples e fácil. Pera aí. Não! Ok. Era simples e fácil. Eu tô realmente surpreso que aquilo deu certo. Ou eu não estou gostando do que eu estou vendo. De modo algum. Ah! Passou perto, mas... Não deu tão certo. Ok. Novamente, bem tranquilo. Dá um pouquinho do nó cerebral. Mas um pouquinho de nó cerebral eu completamente aceito. 2, 3, 4, 5, 6. Ter apertado esse ponto de exclamação foi um erro. Foi uma tragédia. Mas eu acho que eu ainda posso corrigir. Oh yeah! Olha pra isso! Eu absolutamente não posso corrigir isso aqui. Seria um esforço heróico
mas completamente desnecessário. Ok. Tô percebendo que a ordem dos fatores aqui é simplesmente... seja apressado. Pensar demais vai fazer você errar. Isso é algo claro e óbvio aqui. Não há basicamente nada claro e óbvio. Olha, quer saber? Essas caixas que são aquecidas aqui, toda vez que elas aparecem num estado que sugere uma coisa, mas na verdade... Oh, que raios é isso agora? Ok, lembro que eu tinha dito sobre intuitividade. Como raio? Oh, eu acho que eu perdi minha chance. Yeah, minha chance foi perdida. Se bem que talvez eu ainda consiga, de algum modo, me recuperar. Ok, vamos. Vamos ver o que mais eu preciso fazer aqui. Oh, meu Deus. Ou um lince ou um lagarto. Épica referência ao Croc e o Bubsy, eu acho. É isso que era o propósito daquele diálogo. Eu não tenho certeza, mas... Ok, isso aqui tá difícil novamente de eu entender. Isso não é bom. Eu acho que parece exatamente o tipo de coisa que vai se tornar tranquilo assim que eu entender, mas... mesmo tempo... Ok, deixa eu acabar com fogo primeiro. Ah, mas... quase deu certo. Yeah, na próxima quem sabe. Ok, vamos lá. Meu, eu ainda tava pensando em fazer a fase que eu tinha esquecido de fazer. Mas tipo, vai ser uma fase... acho que dá sem problemas pra fazer isso no último episódio, sem deixar tudo ser horrivelmente longo. Eu digo como se... Ah, esse vídeo não se qualifica como horrivelmente longo. Sabe o que foi horrivelmente longo? Ok. Tenho que ser esperto com isso aqui. Sabe o que é horrivelmente longo, no entanto, foi... Sonic Frontiers, desafio, etc, etc. E é, realmente espero que eu nunca encontre nada remotamente similar. Ah! Honestamente, é um pouquinho irônico eu falar isso enquanto eu tô jogando Crash 4, porque Crash 4 se compara. Só que nem tanto com mod, e eu também não tô fazendo dos negócios de perfeição e etc. Os desafios de perfeição nem contam realmente. Porque... quer saber? Eu não sei se realmente conta ou não. Ok. Meu, isso é difícil. Eu tô começando a achar que eu não deveria destruir nenhuma caixa ali e simplesmente focar na minha precisão de saltar ali. Ok, eu fiz um monte de vezes. Olha, essas caixas aqui, tipo, são um desafio legal, mas é um desafio realmente lento ao mesmo tempo e, sei lá, o tipo de desafio legal que eu prefiro nessas ocasiões é mais do tipo que você encontraria em Ace Attorney. Isso é uma piada que não faz o menor sentido, mas tudo bem. A propósito, eu nem sei, ainda foi revelado todos os novos nomes da tradução de Ace Attorney Investigations 2. Eu estou curioso sobre o que raios eles vão utilizar ao invés de Simon Keys, que basicamente era um nome perfeito. Demorou, mas deu certo! Complicado te contar, viu? Oh, peraí. Oh, ok, fiz tudo direito aqui. Agora a gente... oh, não. Oh, de todos os lugares que eu poderia ter morrido ali... quer saber, isso aqui não é tão difícil. Eu acho que eu tô simplesmente estressado pelo esforço necessário para chegar aqui, o que é completamente normal. E provavelmente parte
do objetivo inteiro do Cortex de fazer isso aqui. Ok, consegui no último pulo ali, não dá certo. Eu acho que talvez até daria se eu me esforçasse suficientemente, mas não foi o que aconteceu. Yep. E demora mais. Vamos lá, vamos lá. E por que é tão difícil? Eu acho que é efeito psicológico. Não, acho que é simplesmente o ângulo. Os ângulos que estão envolvidos nesse processo. Que não tem muita tolerância. Ok, o nitro. Nitro foi detonado. Ok. Deu certo. Ok, beleza. O que, que eu faço agora? O que eu faço agora? Simplesmente completa pressa. Completa e absoluta pressa. Não. Não era completa e absoluta pressa. Na verdade, ali eu tenho que simplesmente desacelerar e ficar com calma. O que... Eu simplesmente fiz uma aposta e a aposta não funcionou. As chances eram melhores do que qualquer loteria federal, mas eu perdi mesmo assim. E essa é a lição de hoje sobre não entrar em nenhum ponto bet. Favor ignorar o fato de eu ter especificamente mencionado loteria federal e não loteria recentemente legalizada privada, mas tudo bem. É isso que acontece quando o seu cérebro vira pudim enquanto você repetitivamente tenta fazer isso aqui. Ok. Só um pulo duplo normal, pulo duplo comum. Ok, isso é caso de pressa. Peraí, o que eu faço pra chegar ali? Oh, ok. Vamos lá, TNT. Ok, eu tenho que quicar ali milagrosamente. Compreendo. Peraí, será que eu... Oh! Espera. Trapaça absoluta realizada ali. Tô nem aí! Ah, obrigado, consequências do mod, ponto de interrogação. Vocês ajudaram extremamente aqui neste momento. No próximo episódio, o último episódio de Crash 4.